Alexandre Frota. Cara, deixa eu te falar um negócio. Eu não ia convidar ele, velho. Porque eu acho que ele tem um passado político aí de traidor, enfim. Não sei da vida pessoal dele, mas eu tô falando sobre o aspecto do trabalho, tá? Eu não tô querendo crucificar ele no sentido da pessoa que ele é. Talvez ele até seja uma pessoa bacana, acho até que ele seja, mas acho que o histórico político dele condenou ele. Então eu não convidaria ele. Tá certo. É isso mesmo, poucas palavras e bem claro, E né? hoje mudaram a foto do Frota, É, né? hoje Mudaram a foto porque aconteceu. tava com uma outra É, foto? antigamente ele Uma tava na outra mesa, foto? né? Com a mão Mão meio. na caveira É, mão aqui. na É, teve caveira. uns filminhos aí que ele fez, É, né? Eu sim. falei, cara, já pensou se ele colocar de repente um filme desse Não, não. aí? Também pega mal pra caralho, né? Isso aí ele tá de político mesmo. É, tá mais É por tranquilo isso que eu tô falando agora. da questão política dele, né? Eu acho que tudo nesse sentido faz. Mas e o trabalho dele na pandemia? Você foi a favor do trabalho que ele fez na Cara, pandemia? de verdade, eu acho que assim, alguém tinha que fazer um trabalho de fiscalização. Eu só acho que ele utilizou de repente esse trabalho para se promover mais do que efetivamente a eficácia do trabalho. Então, assim, eu acho que tinha que seguir o regramento. Acho que o governo falou, né, que tinha que ficar fechado o restaurante, até por uma questão de prevenção, até com perigo da saúde. Então, acho que tinha que seguir o regramento. Alguém tinha que fiscalizar essa parte de balada, né? Ele foi o caça-baladas, né? Ele se intitulou como caça-baladas, mas eu acho que o sentido que ele utilizou talvez não fosse o mais correto. Enfim. É, mas ele foi no caça-balada, mas o caça-metrô, igual o delegado Palumbuí, filmava, ninguém É, fiscalizava, né? então O por isso que eu tô te falando, de caça-ônibus. repente, existem os dois lados da moeda, né? É. Tem os dois lados. Então, eu acho que assim, às vezes, de repente, esse fim não justificou os meios. É. Então, no caso dele, acho que de repente, eu acho que faltou um pouco mais de entendimento, vai. Precisava levar aquela força policial toda. Então, eu acho que então, mas é por isso que a gente fala, né, que acho que foi mais uma questão promocional do que outra coisa. Mas enfim, acho que Então. cada um segue com o próprio Exato, trabalho, com certeza. cada um segue do jeito que acha que tem que seguir e tá tudo certo. Pau no gato, né?